And then also Luke Stephen and Jody Adams stand by in the bullpen. Marcel, ora Marcello. Marcel. Oh. Isso, garoto. Controla, já são dois, controla. É pra passar, tá na área dele, é pra passar, Marcelo. Rebenta uma pegada, Marcelo. Rebenta uma pegada, essa que tá no pescoço, Marcelo, é isso? Ok. Insisto, não senta. Cuidado, Marcelo. Olha a mão dele, Marcelo. Olha a mão dele. Para raspar, Marcelo. Em pé, Marcelo, em pé, em pé, em pé. Já foi, joelho, joelho na barriga, Marcelo. Isso. Boa, garoto. Joelho na barriga, Marcelo, joelho na barriga, ele vai ficar mais caro. Olha o beisebol, olha aí, olha aí, olha aí, olha só pegar. Marcelo.
Vai mexendo, vai se mexendo devagar. Bonito, garoto. Aí, norte e sul. Marcelo, norte e sul, norte e sul. Ok. Isso, garoto. Isso, vai bater, vai bater, vai bater. Vai bater, vai bater. Em pé, Marcelo, muito bem. Vamos, vamos, vamos. Essa mão daí, Marcelo, tira essa mão do pescoço. Vai, só tá faltando 6, Marcelo. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Boa luta, garoto. Marcela faz aquele, aquele, usar o pé e a técnica de escassez.